Gente, eu tenho um curso que fala das doenças na visão sistêmica. Isso é baseado em atendimentos. Normalmente, o bruxismo, ele tem muito a ver com mágoas, com bastante julgamento, que a pessoa segura no dente, não quer soltar por nada. Será que tá valendo a pena? Será que você sabe qual é esse julgamento, qual é essa mágoa que você está segurando no dente, literalmente?